gente aqui agora, o Vitor, popular São Paulino. Ele que vem recuperando de uma contusão aí, entrou no jogo passado. Se deu bem, mas ainda sentiu um pouco. Perguntar pra ele o que ele tá achando da expectativa pro jogo agora e como é que vai ficar, como é que ele, se ele vai entrar ou não. E daí, Vitor, como é que vai ser? Ah, o jogo vai ser bem difícil hoje, né? O jogo passado eu tava voltando da contusão, aí me contundi de novo, mas teve 6 dias de recuperação, deu pra recuperar e vamos tentar colaborar com a equipe aí, né? Tudo bem, ganhar esse título também vai ser importante pra nossa equipe e pra festa, né? É aí, falou São Paulino. Com a gente aqui o Ney. O Ney que entrou na partida da semifinal e fez 3 gols, decidiu a partida. Queria saber dele como é que ele está achando que vai ser o jogo hoje. E daí, Ney, como é que você imagina hoje uma vitória? Bom, vamos respeitar a equipe deles, que é uma boa equipe, mas com certeza a nossa equipe também é uma bela equipe. Estamos aqui porque merecemos e sabemos jogar de acordo com o adversário. Portanto, vamos ao jogo. Não vai ser fácil, mas vamos jogar pela vitória, né? Que é a vitória que nos interessa. Você estava meio contundido aí no jogo passado, um problema no joelho, já está recuperado ou não? Bom, a gente ainda vem se recuperando das contusões, esperamos poder estar inteiro para quando a equipe precisar, e estamos aí dando uma força, independente de contusões ou não, a gente estamos na luta, né? Aí falou o Ney, o ala da Real Rodas. Fio que no jogo passado entrou, fez o gol do empate, fez o gol da virada. E depois a Real Rodas lanchou em cima da equipe adversária. A gente queria saber dele hoje se as duas equipes que entraram na final, se existe algum favorito. O que você acha, Fio? Não. A gente temos que esquecer o jogo passado, a gente jogou bem. Agora o negócio é chegar aqui. Chegamos até aqui, a gente temos que jogar bola, que jogo passado foi passado. Agora estamos no presente, então a gente temos um time com um bom nível. Popular Tubarão da Indel. Jair, no primeiro jogo da Real Indel, a Real levou vantagem, né? No segundo aqui no salão, a Indel levou vantagem em cima dele. O que você acha desse jogo? Você acha que existe algum favorito? Como é que está o time de vocês, a expectativa para esse jogo hoje? Primeiramente, boa noite para vocês. Hoje o jogo é definido... É a terceira partida, né, que o Real 1 deu o Real Rosa no campo, o Salão foi do nós. Então nós conhecemos o adversário, né, e não somos mais como esse também. Então hoje vai ser um jogo bom, né, cada um conhece o futebol. E tomara a Deus que no jogo tenha bom desempenho cada um, né. Tomara que nós saímos vitoriosos, né. E se Deus quiser, na nossa união, pela nossa força, nossa garra, nós vamos hoje vencer essa partida hoje. E a equipe tá todo mundo em cima, tá todo mundo bem preparado ou tem algum desfalque por contusão, alguma coisa? O desfalque hoje é o Mudinho, né, o Wade, né, que machucou o joelho. Mas mesmo assim ele vai estar sofrendo lá fora, né? Porque aqui nossa união, não só aqui dentro. Leonardo Sesi, Maringá, dá o jogo das indústrias. No final entre a Indel e a Real Rodas, onde a torcida compareceu, como vocês podem ver aí. A torcida empenhada em defender os times dela. Time de listado, o time da Real Rodas e o time de amarelo da Indel. Duas campanhas espetaculares, já com uma derrota da Real para a Indel nesse salão e uma derrota da Indel no futebol de campo para a Real Rodas. O pivô da Real Rodas. E daí, Robson, como é que está o coração para essa final aí? O time está preparado, como é que está a expectativa? A expectativa é muito grande, né? A nossa equipe é uma boa equipe. Viemos uma grande vitória sobre uma equipe muito forte. A expectativa é a melhor possível, né? Sair daqui com a vitória e levar o caneco é muito importante para a nossa equipe. Falou Robson, pivô da Real Rodas. Aí você vendo a direita do vídeo, a torcida da Indel, que está em maior número do que a torcida da Real Rodas, que está à sua esquerda. Mas a torcida da Real promete fazer uma bagunça total e apoiar o time nessa...
Thank you.
Thank you.